Na minha concepção, acho que a figura do cangaceiro é a figura de Senhor Pereira, que é o cangaceiro que vai forjar a figura de Antônio de Lampião, né, em 1922. Deixa o Nordeste e vai para Goiás. Senhor Pereira deixa o cangaceiro em 1922, na hora que ele mata as pessoas que mataram seu pai. Ele aí sai do cangaço. O cangaço para ele teve início, meio e fim. Lampião, Antônio Silvino, nunca, vamos dizer, entrou no cangaço, a desculpa era essa, entrou no cangaço para vingar a morte do pai, mas nunca fez isso e acabou preso. Lampião também, vingar a morte do seu pai, nunca fez isso e acabou morto.